I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Essa é mais uma do Top DJ de Itajaí, Santa Catarina. Jonatas Felipe. All you people in the house, get up and scream and shout. Vamos, say, hey, dale. Hey, hey. All you people in the house, get up and scream and shout. Say hey, hey, hey. Jonatas Felipe. All you people in the house, get up and scream and shout. Say hey, hey, hey. All you people in the house, get up and scream and shout. Say hey, hey, hey. Jonatas Felipe. All you people in the house, get up and scream and shout. Say hey, hey, hey. Beep, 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 beep. All you. Heavy baile nessa rua. Heavy baile nessa. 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 Pararam pra reparar. Estão ouvindo esse som pulsando seco no ar. Merece nossa atenção. Jonatas Felipe. Pararam pra reparar. Estão ouvindo esse som pulsando seco no ar. Merece nossa atenção. Pararam pra reparar. Estão ouvindo esse som pulsando seco no ar. Merece nossa atenção. To be special to you. Se você acha que já viu tudo, você não viu nada. DJ Jonatas Felipe, de Itajaí, SC. O que ninguém pensou, a gente faz. That's why I'm special to you, girl. It takes someone special to be special to. That's why I'm special to you, girl. It takes someone special to be special to. That's why I'm special.
Jonatas Felipe, tá contente agora? Jonatas Felipe, de Itajaí, SC. Você pode até copiar, mas igual, jamais.